Túlio, faça um breve resumo para a gente da identificação desse espólio aí da ferrugem asiática da soja no município de Rio Verde, em Goiás. Fala um pouquinho para a gente sobre essa identificação. Então, o Sindicato Rural de Rio Verde, há muitos anos aqui, disponibiliza aí, no começo de dezembro, janeiro, aos produtores de Rio Verde a identificação de amostras de folha para identificação de ferrugem. Esse ano, o GAPS, a nossa associação, está apoiando essa iniciativa e nosso fitopatologista que está identificando aí as pústulas de ferrugem quando encontradas. Até dia 12 de janeiro, nós não havíamos encontrado nenhuma pústula. E, logicamente, no dia 12, nós tivemos uma pústula em várias folhas, apenas uma, então estava numa fase bem inicial, de encontrou a primeira pústula de ferrugem da região. Geralmente é encontrado desde o começo, se a gente analisar os anos anteriores, desde o começo de dezembro até final de janeiro ou início de fevereiro, então podemos falar aí que foi encontrado bem no meio do que geralmente se acontece nos anos anteriores, né? Essa foi a primeira e já tivemos a segunda, pústula dia 18, e há 2 dias atrás também encontrado aqui próximo à cidade de Rio Verde. É o terceiro caso no estado de Goiás, recente, né? É o terceiro caso. Como é que tem sido a participação do agricultor? Ele tem, de fato, essa sensibilidade, esse chamado do sindicato para, na primeira suspeita, já tentar identificar para cortar o mal pela raiz? Ele tem essa sensibilidade, Túlio? Sim, nós temos muitos produtores que aderiram, que a gente recebe muita folha por dia para aferição. Porém, eu acho que sempre cabem aí ainda melhorias, né? Sempre cabem a gente ter um monitoramento mais intenso, outras regiões, né? Então, a gente encontrou em Rio Verde, mas temos outras regiões aqui no estado próximas a Rio Verde, que o nosso sindicato também oferece, não só para a cidade de Rio Verde, mas para a cidade de Montevidéu, para a cidade de Carapônia, Paraúna, Criúna, para as cidades em torno. Quanto melhor a gente fizer essa aferição, tanto do ponto de vista dos técnicos quanto dos produtores, maior a chance de a gente encontrar e poder se preparar melhor para que isso não aconteça na nossa lavoura, né? E aí não cause os prejuízos que a ferrugem pode causar. Mas, de antemão, eu gostaria de parabenizar aos técnicos e aos produtores que têm feito um excelente trabalho até aqui e o nosso Sindicato Rural, mais um ano apoiando essa iniciativa. Como é que tem sido esse trabalho de fiscalização da lavoura, no caso do vazio sanitário da soja? Como é que funciona esse período sem planta viva aí no estado de Goiás? Então, o estado de Goiás ele tem uma lei um pouco diferente, talvez. Então, ele proíbe o plantio a partir de 1º de janeiro de soja, então não podem haver mais plantios após essa data. Além disso, existe um período que não pode ter soja viva, que compreende ali entre julho e final de setembro. Esse período, isso visa algo muito importante, que a ferrugem, a Phacospora pachyrhiza, ela é um fungo biotrófico, ou seja, ela não fica depositada em tecidos em decomposição, apenas em tecidos vivos. Então é importante que a gente não tenha soja viva, porque ela só se multiplica ali. E aí, não tendo soja viva, a fonte de esporos, de que é o agente de dispersão da doença, vai diminuir muito a viabilidade até o plantio da próxima safra. Isso é muito importante, é a principal medida de enfrentamento dessa doença no país, e desde que ela entrou em vigor, a pressão de doença baixou constantemente, ano a ano. A gente tem lidado, principalmente no Cerrado, a gente tem lidado melhor com essa doença. Túlio, qual a fase fenológica da soja que foi identificado? Em que estágio está a plantação em Goiás e identificados esses casos de ferrugem? Nos dois casos aqui no estado de Goiás, a gente teve um caso que foi identificado por nós, porém ele é do Mato Grosso, mas nos dois casos aqui de Goiás são sojas no estágio de enchimento de grãos. O enchimento de grãos a gente chama de R5, e aí a gente, conforme vai o crescimento do grão, vai a 5.1, 0.2 até a 5.5. A primeira soja estava em R5.4, ela estava, vamos dizer assim, caminhando para os últimos 30, 35 dias de cultivo. E a outra soja, o produtor não definiu o estágio do enchimento de grão. Então a gente sabe que ela estava no enchimento de grão, já estava com a vagem formada,
porém não sabemos exatamente qual a aferição dentro do enchimento de grãos, né? Qual é a medida, podemos dizer assim, preventiva que o agricultor pode tomar a partir dessa identificação, diminuindo o período de aplicação? O que que vocês orientam? Então, o primeiro ponto e o mais importante para a ferrugem é saber que a eficiência dos produtos é de forma preventiva. Não é uma doença que a gente consegue ver e entrar com uma ação e ser eficiente. A gente tem que entrar com as medidas de controle, as carboxamidas, os protetores, as estrobilurinas são totalmente, elas funcionam. Cerca de 80% da eficácia dela é de forma preventiva, ou seja, eu tenho que aplicar antes da infecção da doença. Então, não adianta depois que a pústula apareceu, que a doença tomou conta da planta, eu querer remediar para essa doença, não. Ou seja, a gente tem que, já que a ferrugem chegou na região, o primeiro ponto é se atentar bem às aplicações. Beleza, então eu já estou aplicando preventivamente. O que mais eu devo me atentar? Primeiro, adicionar multissítios. Multissítios são produtos aí tem diversos, tem pelo menos três ou quatro ativos no mercado hoje. São produtos que eles agem em vários sítios de ação, eles controlam as doenças em vários modos de ação do fungo e eles aumentam muito a eficácia de controle dos produtos, sítio específico que a gente chama, né? Que são as misturas de estrobilurina, triazóis e carboxamidas. A associação dessas duas tecnologias aumenta muito a eficiência de controle. Então, o primeiro ponto é, para quem não está adotando essa tecnologia, adotar. O segundo ponto é o intervalo entre as aplicações, como você disse. Isso é extremamente importante. Hoje, o intervalo bem recomendado aí pela nossa Associação de Fitopatologia no país e pelo FRAC é em torno de 14 dias. Esse deveria ser o intervalo para trabalho em condições aí proeminentes que a ferrugem pode acontecer. Um terceiro ponto que às vezes é pouco olhado e deixado de lado é o pH de calda. Muitos produtores não se atentam, mas alguns foliares, alguns produtos à base principalmente de nitrogênio, amônia, reduzem bem o pH, ou alguns herbicidas reduzem bem o pH. E eles podem influenciar negativamente na eficiência do produto. Então a gente tem que trabalhar sempre entre o pH 4,5 até 6, 6,5. O pH, só aí para explicar um pouquinho, é a concentração de H+ dentro da calda, de hidrogênio dentro da calda. Quanto mais concentrado, menor o pH. Quanto menos concentrado, maior o pH. E os extremos são muito ruins para a eficiência do fungicida. Então, o ideal é que a gente faça entre 4,5 e 6,5. Como o produtor pode aferir hoje? Isso, né? Então, isso pode ser aferido através de fitas que você pode comprar numa revenda, na cooperativa. Você apenas molha ela na calda. E ela vai te dar ao fim o pH que a sua calda se encontra. Túlio, eu quero agradecer a sua participação aqui no Terra Agro. A gente fica contente de poder saber um pouquinho mais das informações aí da região de Goiás. A gente faz esse link com o canal rural de outras regiões do país, inclusive do sul do país, e aí da região de Goiás, através do GAPES, né? Nesse centro de pesquisa que traz para a gente essas informações também. Eu agradeço imensamente a sua disponibilidade, a tua corrida agenda de trabalho em disponibilizar um tempinho para informar também aos produtores aqui do Corredor Matopiba. Obrigado pela sua participação do Terra Agro. Nós que agradecemos, para nós é um prazer enorme estar junto com vocês. Parabéns pelo trabalho, por informar os nossos parceiros da região, né? E o GAP está sempre à disposição. Sempre que vocês tiverem uma necessidade aqui de saber informações aqui, nós estaremos à disposição. Um grande abraço.